Como é bom ter um cãozinho de estimação em casa, porque eles são fofinhos, amorosos, afetuosos e também companheiros. Dar comida, banho, tosa é o papel de todo tutor. Mas quando todo esse amor se torna em bagunça, móveis ruídos, plantas arrancadas, algo parecido aconteceu na casa da Sabrina, que é fisioterapeuta. O casal tem um pastor belga malinois, de 4 meses de idade. A Bonnie, ao crescer, passou a adquirir hábitos que estavam causando pequenos transtornos em casa, como, por exemplo, detonar as almofadas. Hoje, eles já notam mudanças no comportamento do pet e agora pretendem adestrar a Bonnie para servir como cão de guarda. Ela é uma cachorra que exige assim, um cuidado, né? Uma atenção, principalmente com essa parte da energia dela, porque se não for bem drenada, a gente vai ter algumas dificuldades dentro de casa, né? Destruição de imóvel, né? Travesseiro, controle, às vezes até o celular, se deixar ali, ela quer pegar, né? Mas isso tudo pode ser modificado com adestramento, né? E isso que a gente está fazendo. É normal que as pessoas tenham a concepção de que o adestramento canino só é bem-vindo caso o pet desenvolva hábitos inadequados. Ainda assim, muitos tutores esperam que o comportamento se torne bastante grave e muitas vezes irreversível para tomar uma atitude. São 20 horas de aula no total. Depois disso, o cão pode ir para casa, sair daqui completamente diferente de quando ele chegou. Aulas de adestramento pet e adestramentos de guarda. Olha, a gente tem um exemplo de um pitbull aqui, de 1 ano e meio. E está completamente adestrado e pode receber todas as instruções do seu tutor, tirando toda aquela estigma de que o pitbull é um animal violento. E o instrutor, que hoje tem uma larga experiência em adestramento, também já passou por sérios bocados com o pitbull Ula, de 1 ano e 9 meses, que estava se sentindo dono da casa. Então ele teve que aprender as técnicas para aplicar no seu pet e empreendeu. Hoje tem uma empresa de adestramento que conta com outros adestradores. E olha aqui a quantidade de clientes que chegam todos os dias para serem educados. Tudo começou quando eu comprei o meu pitbull. Meu sonho era ter um pitbull, né? Achava da hora, estava na moda a raça. E aí o que acontece? Eu peguei ele e achei que ia ser como se fosse igual a todo mundo. Você ia cuidar, amor, carinho, comida. Não foi bem assim. Meu cachorro começou a desenvolver comportamentos extremamente dominantes, agressivos, que ninguém conseguia ficar mais com ele dentro de casa. Eu fiz mentoria, fiz curso presencial, né? Me especializei e comecei a aplicar isso no meu cachorro. Quando eu comecei a adestrar, que eu comecei a ficar conhecido nas redes sociais, as pessoas começaram a me procurar porque viu o meu cachorro treinado e aí eu comecei a ajudar. E eu via que tinha uma demanda muito grande. Tá? Aqui a gente não encontra esse suporte, como na época eu precisei, e eu vi que tinha uma demanda muito grande ali de cães que precisavam, às vezes, de um manejo adequado ali para a gente passar para um dono.